Rapaz, andar de moto, o homem não anda não, mas ó. Rapaz, esse aí é pra quem tem medo de aranha, ó. Aracnofobia. Moleque é brabo aí. Você tem que fazer assim com ela, ela fica braba, ó. Bota na cabeça, Thiago. Bota na cabeça. É, bota na cabeça. Olha aqui, que animal dócil. Aí, ó. Faz nada com ninguém, gente. Ó, ó. Quem tem medo disso daqui, ó, ó. Ó. Aí, ó, ó. Dela. Bota assim, Thiago, pra ela andar em você. Bota assim. Fica com medo. Bota assim, assim. Maldoso. Que porra nenhuma. Bota aqui, bota aqui, bota aqui. Não, deixa eu dar um zoom nela. O bicho é brutão mesmo. É, quem tem aracnofobia aí, ó. Olha, que animal, doce. É uma aranha. Aqui, ó, o olhinho dela aqui, ó.
pronto pra atacar. Homem-Aranha, rapaz. Homem-Aranha, isso. Deixa ela te picar, o pessoal. Tô fora, Homem-Aranha. Deixa ela te passar. Deus me livre.